No dia 31 de outubro, o governador Rui Costa sancionou uma lei de autoria da deputada estadual Mirella Macedo, que institui o dia 13 de novembro como o Dia Estadual de Enfrentamento à Violência contra a Mulher na Bahia, aprovada no plenário da Assembleia Legislativa. Hoje, o PSD Mulher anunciou o programa Mulheres em Ação, que fará com que todo dia 13 de cada mês sejam desenvolvidas oficinas e rodas de conversas em incentivo à mulher. A deputada Mirella Macedo nos explicou um pouquinho mais sobre a nova lei. Bom, esse projeto, né, que hoje é a Lei 14.020, de 31 de outubro de 2018, visa justamente a gente estar mostrando para a população feminina, principalmente, a importância de se ter um espaço e colocar esse espaço à disposição como uma forma de acolhimento e um espaço de escuta para que as mulheres que são vítimas de qualquer tipo de violência possam estar, nesse dia 13 de novembro, colocando e sabendo das possibilidades que ela tem de acolhimento junto ao Estado e aos municípios. Ainda que não suficiente para a quantidade de mulheres que o nosso estado tem, mas hoje o estado da Bahia tem aproximadamente 38 espaços em toda a Bahia, onde existem esses espaços de acolhimento, seja a DEAM, seja a Secretaria de Política para as Mulheres, seja centros de referência, onde elas possam se dirigir para poder colocar, caso ela seja vítima de qualquer tipo de violência, seja física, seja psicológica, seja moral, seja no seu ambiente de trabalho, ou público, ou privado, enfim. A nossa região, o Nordeste, é a região onde as mulheres são mais acometidas pela violência, e a Bahia pontua entre um dos estados onde essa violência vem crescendo, né, pelo menos em termos de notificação, cada vez mais. Então, a importância da gente estar conscientizando a sociedade, também os homens, claro, da existência dessa violência, para que a gente possa tratar e cada vez mais diminuir essa incidência. Bom, são ações educativas, culturais, que serão promovidas pelo governo do estado. O estado também conta com a Secretaria de Política para as Mulheres, que com certeza vai estar também à frente dessas ações, para que essas mulheres possam estar tomando essa consciência. Hoje é 13 de novembro, a lei foi aprovada esse ano, dia 31, porém o Estado ainda não viabilizou, porque tem um tempo que o Estado, né, precisa para poder planejar essas ações. Então, esse ano ainda não está em vigor essas ações educativas e culturais, mas com certeza, a partir do próximo ano, essas ações já estarão em vigor por todo o Estado da Bahia. Nós já temos também uma lei aprovada aqui, também da minha autoria, que é a Lei 13.924, que é a notificação compulsória de mulheres que chegam a serviços de saúde estaduais e qualquer funcionário desse estabelecimento perceba que essa mulher foi vítima de uma violência doméstica, mesmo ela assumindo, ou mesmo ela não assumindo essa violência, esse funcionário, esse servidor, pode notificar a uma delegacia para que a delegacia abra uma investigação e, caso seja comprovado, o agressor não fique impune. Vale lembrar que o município de Lauro de Freitas já conta com projetos de suporte à mulher através da Delegacia de Proteção Só para Mulheres. Anete Pardo, coordenadora do núcleo PSD Mulher do Diretório de Lauro de Freitas, contou como a ação vai ser feita no município. Nós entendemos que essa data é uma data muito importante, uma data representativa, né? A partir dessa data, a gente determinou fazer essas ações, são ações que a gente está chamando do programa Mulheres em Ação, para levar informações, para levar oficinas de capacitação para mulheres em comunidades, em associações, na praça pública, todas as informações em relação à temática, né, de enfrentamento à violência à mulher. Nesse sentido é que a gente acredita que vai realmente impulsionar essas questões em relação ao enfrentamento à violência da mulher.